Sejam muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander com os apoiadores maravilhosos desse canal aqui. Hoje temos estreia, temos Firezinho, temos playmat exclusivo da Magic Con, camisa da Magic Con. Rapaziada, o Mesão de Commander hoje tá especial. E estamos jogando um nível um pouquinho acima, assim, os decks um pouquinho mais otimizados, um pouquinho mais bonito. Não são super, né, absurdos, mas estão um pouquinho aí melhorzinhos, né? E nessa mesa temos aqui hoje, vou apresentá-los, que vão apresentar seus decks também. Começando pelo Eric, que tá trazendo o Samut, só que uma versão diferente da Samut, né? É, um Secret Lairzinho que saiu do Inigo Montoya. Muito bom, cara, olha isso. Um filme antigão aí. Muito da bom. Princesa. Mas a Samut, ela tem lampejo, golpe duplo, vigilância, ímpeto, dá ímpeto pros outros bichos. Jesus paga Cristo. Paga um, vira e desvira outra criatura. Só isso? 5 mana, 3, 4. Ah. Só isso. E aí, qual que é a ideia do deck? É pancadaria? A ideia do deck é colocar ela aqui, encher ela de equipamento e espancar vocês. Interessante. A ideia é essa. Vou conseguir? Não vou conseguir. Não, interessante, porque ultimamente tá aparecendo uns decks de equipamentos bem legais aqui. Eu gosto dessa mecânica de equipamentos. Inclusive, já tentei fazer alguns decks de equipamentos e tal. Peraí, aí o complemento do Thiago. Quando o Firezinho tomar vergonha na cara e terminar o deck dele de Aurélia, aí, né, você vai ver um deck engraçado. Entendi. Firezinho, falando em Firezinho, tá aí o Firezinho trazendo o seu famoso aí, famigerado já, Frodicea, né, Firezinho? Esse deck aqui que eu tenho um carinho especial, porque foi um presente da nossa amiga Meire. Ganhei um deck de Senhor dos Anéis pra falar assim, toma vergonha na cara e assiste o filme, entendeu? Mas assistiu o filme, gente. Assistiu prestando atenção? Prestando atenção, a versão estendida, gente. Ah, tá bom, beleza. Aí, ele é um deck de Senhor dos Anéis, obviamente, e ele é todo temático de Senhor dos Anéis, ou seja, todas as cartas que vocês vão ver aqui estão dentro da coleção de Senhor dos Anéis, não tem nenhuma carta fora. Beleza. Entendeu? É isso, rapaziada. Vai ter o anel, vai ter o grande círculo, sim, porque está na coleção. É isso. Tamo junto, Elodinho! Obrigadão pela inscrição de presente aí, meu querido. Bem, eu tô vindo com um cara que eu não jogo há muito tempo. Valeu, Bruxone! Obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo aí também, meu querido. Ó, tô vindo de Jorninho, Deus do Inverno, aproveitando que esfriou aqui em São Paulo. Tá fazendo 14 graus. Ele, de um lado, é esse comandante maravilhoso, esse homem maravilhoso, esse deus maravilhoso, né? Toda vez que ele ataca, eu desviro todas as permanentes nevadas que eu controlo. E, do outro lado, ele é o Caldring, né? O cajado. Eu, normalmente, não uso isso aqui. Eu tinha... A primeira montagem desse deck era um deck temático de permanentes nevadas, né? Só acabei montando esse deck um deck temático de Big Spells. Então, eu quero fazer mágicas com custo X. E aí tem Tormento de Granizo Flamejante, Exsanguinate, aquela outra Sultai lá que você revela 10 do topo do... Exila 10 do topo de oponente, pode jogar quantas quiser. É um deck que a ideia dele é ser um deck muito otimizado na questão de base de mana, de mágicas em si. Mas é um deck que não ganha rápido, é um deck que demora, é um deck que, tipo assim, como eu falei aqui antes da gente começar a gravar, as pessoas veem a vitória, a win condition chegando. Então, assim, é um deck bom, eu considero um dos meus melhores decks, mas não é um deck tão perigoso, tão desonesto assim, entendeu? Então, vamos ver se hoje ele se coisa bem. Eu tô com uma mãozinha boa aqui pra caramba, meus oponentes vão ficar tudo bolados comigo, mas enfim, é isso. E por último, mas não menos importante, temos aqui uma estreia no canal, né? Já, como ele falou, já jogou nossos pré-campeonatos aí, mas nunca tinha jogado com a gente aqui no Mesão dos Apoiadores. O Thiago, diretamente dos estrangeiros, né, meu querido? Como é que você tá? E aí, tudo bem, galera? Meu xará! Vou jogar com o Kikar, tradicional. Toda vez que eu jogar uma mágica não criatura, eu vou criar um espírito. Uhum. E sacrifico, gera uma mana vermelha. A ideia do deck é criar ficha, e se tudo der certo, eu tenho uma carta aqui que meu sonho é usar ela, que transforma as fichas 1 em anjo 4-4. Mas, vamos ver. Eu tenho isso, é muito engraçado. Beleza, todo mundo então já comprou as 7 que pôr a mão, né? É isso? Vamos. Então, ó, antes de pedir pro Eric começar, eu falei pra eles que eu abri uma mão, que é uma mão bem boa, na verdade, e que eu tô com uma carta aqui que é a primeira vez que eu vou fazer isso, e eu já vou ser com certeza o alvo deles. Que olha a carta que eu tenho na minha mão, é Linha de Força da Antecipação. Ela tem uma mecânica que diz o seguinte: se ela estiver na sua mão de abertura, você pode começar com ela no campo de batalha. E a habilidade dela é, você pode conjurar mágicas
como se tivesse flash, ou seja, qualquer mágica que eu conjuro pode ser conjurada se tiver flash. Tá aí, rapaziada. Correndo o risco de ser alvo da mesa, vou começar com a minha linha de força aqui na mesa. É isso. Agora sim, Já Eric. começamos bem ali. Pode começar, Seria Eric. Fica à vontade. apenas se eu mandasse um troféu do assassino, não é mesmo? Seria, mas pelo menos ainda tem 2 turnos ainda. Vamos lá então. Vou comprar minha cartinha. Maravilha. Eu ia ter vergonha de fazer isso, mas não vou ter mais não. Vou fazer aqui, ó. Manda só Montanha rir. Shaolin. Pode ir. Seria engraçado o Thiago fazer a primeira vez na vida um Mana Sol Ring no passe. Caraca, já pensou? Só se eu comprar o Sol Ring do topo. Eu não tô com ele na mão, não. Mas se eu fizer já um mana elfo de Lanoa, eu tô feliz. Ou qualquer outro elfo também. Tá, Só preciso eu vou comprar. fazer o seguinte: eu vou fazer uma aldeia fortificada. Ele vai entrar em pé porque eu vou revelar uma floresta. Boa. É isso, pode ir. Ixi, beleza, vamos lá. É o draw. Olha o Sol Ring, como vem? Né, não. Vou fazer então um Underground Stadium, né? Ele me gera uma verde e preta. Ele entra em pé se eu tiver dois ou mais oponentes. Tenho três, então. Tá jogando, Thiago. Draw. Vou jogar uma mana azul e tô passando. Ok. A minha mão veio muito Death forte, draw. hein? Muito forte. Foi braba. Minha mão veio braba. Bom. Pitch pra você, não. Vou fazer aqui uma cidade de bronze. Boa. Vou gerar três manas tomando um de dano. Uma delas aqui é verde. E eu vou fazer o belíssimo Cultivate. Boa. E aí Beleza. eu vou passar o turno. É o Vou pegar Rampage. aqui uma o Trioma e uma Land com Vigiar 1. Boa. Ah, Pera. não, tem que ser básico, Isso peraí. que eu ia falar, o cultivate é Foi básico. mal. Calma, calma, calma. Vou pegar aqui floresta. Eu vou Floresta fazer e planície. uma planície, vou virar aqui e fazer um reciclar terreno básico com uma desilusão fumegante. Vou buscar um terreno, vou descartar essa carta, vou procurar um terreno básico e colocar na minha mão. Boa. Ele vai lá e botar na minha mão. Vou Imagino buscar que aqui um seja um pântano. pântano, é. Pântano. Foi o que eu imaginei. Yes. Pelo menos Vou buscar um pântano. não vou tomar um troféu do assassino agora, pelo menos. Pode ir. Pode ir? Nem tem. No Nem tem passe, como. só o ringue, mentira. Draw. Ah, agora tu vem, né, canalha? Pô. Vou fazer um Snow Covered Island. E vou passar, né? Eu posso fazer mágica no passe, então a gente faz no passe. Beleza, dá o draw. O bom é que eu posso pensar mais no turno dos meus oponentes. Essa é a minha maior vantagem. Quem pensa? Quem? Jogar uma montanha, virar dois e jogar um talismã. E tô passando. Ok. Um tap draw. Gostei do draw. Vou fazer aqui uma armaria de Axeguard. É uma land que entra virada, adiciona branco. Ou eu posso pagar quatro manas, sendo duas vermelhas, uma genérica e uma branca. Sacrifico ela e eu procuro um card de aura e ou um de equipamento, revelo e coloco no, na mão, depois Boa. embaralho o deck. Daí eu vou. Deixa eu ver. Dá pra chamar, hein? Dá pra chamar, Vou pagar aqui, não vou chamar agora não, vamos com calma. Vou pagar três manas, fazer uma Dríade do Bosque Elysiano e vou descer um segundo terreno do turno. Carai. Mais uma montanha. Aí, agora eu tô passando. É o Rampage. Esse aí me deixou meio confuso. Vou fazer aqui o pântano, né? Duas manas aqui. Frodin. E Thiago. Ele não tem habilidade, não? Ah, Não, não. É só só quando quando ataca, né? eu ganho vida. Ah, é. Beleza. Tá. É, vou pagar dois aqui no passe. Vou fazer a Escultora de Inverno. Tentar fazer aqui. Ela é uma 2-2. Eu desviro o terreno nevado alvo. Viro, desviro o terreno nevado alvo. Terreno levado? É. No caso, tipo, Snow Cover Island, por exemplo, o terreno nevado. Comprar aqui. É do turno.
Nossa, mas eu tenho tanto tempo que eu não jogo esse deck, o deck tá feliz comigo? Porra. Tava com saudade. É, Não, mano. não é saudade, é sinergia. Sei, ó, vou fazer o Porque pan. tá jogando com o playmat da Magali. Vou fazer esse pan. Ah. Caraca, moleque, não tinha parado pra pensar. Vou fazer esse pântano que eu acabei de comprar aqui, tá ligado? E vou passar também, mano, é isso. São os turnos mais rápidos que eu joguei na minha vida, tá ligado? Eu vou descer esse terreno em pé aqui, vou revelar uma planície. Aí eu vou virar uma branca, uma vermelha, uma qualquer e vou tentar jogar esse aqui. War Leader Call. Criaturas que eu controlo ganham mais um e toda vez que uma criatura entra no campo de batalha, ela causa um de dano cada oponente. Tipo um. Humilde, conseguiu. Ok. Brabo, E se falou for mesmo. isso, estou passando. Brabo, brabo, brabo. Tap draw. Vou descer aqui uma planície. Outra planície. Por conta da Dríade. E deixa eu ver, já tenho bastante mana. Cara, 9. Vou pagar aqui 3 manas e vou fazer aqui uma Danita. Uso de nova Benalia. Ela também tem muito texto, tem vigilância atropelar, vínculo com a vida. E uma vez por turno eu posso conjurar uma aura ou equipamento do cemitério. eu não acho que é muito texto, é muita habilidade. Tem carta com mais texto que ela. Justo. Ela tem E mais estou passando turno. flavor text do que texto de habilidade, pô, lá, 3 linhas de flavor text. Você tem razão. E não vou bater não, pode ir. Humilde. Deixa aqui. Humilde. Tap draw. O Eric, quando bater, vai ser uma porrada dolorida, É. né? Ele não Eu tô bate fazendo. porradinha, não, é só porradão. Eu fiz uma torre de comando. Boa. Morre Eu não, velho. vou pagar 3 aqui. Boa. Vou fazer o Sam. Semi. É, início da fase de combate, eu vou fazer uma token de comida, mas eu vou pagar 1 para sacrificar o token de comida. Boa, É, ganha tá, 3 de vida. eu tô fazendo as coisas rápido demais, tá? Não, tá dando pra Vamos entender. lá. Tá dando pra entender. Não, é que tem que ajudar a galera do vídeo, pô, entender. É verdade, O Frodo diz o seguinte, rapaziada. Toda vez que ele atacar, se eu ganhei 3 ou mais pontos de vida neste turno, o anel me tenta. Depois, se o Frodo for o guardião do anel e se o anel tiver tentado ele 2 ou mais vezes no jogo, eu compro uma carta. Entendeu? Aí quando o anel tentar ele quando ataca, eu compro uma carta e fica com uma carta. É isso. Não, é só isso. Perdão. Eu tô confundindo com a habilidade do anel. É, aí o Sam diz que no início do meu combate, no meu turno, eu crio uma ficha de comida. E as habilidades ativadas de fichas de comida que eu controlo custam 1 a menos para serem ativadas. Então, ao invés de 1, custa 2. Então, eu vou pagar 1 para ganhar 3 de vida aqui. Sacrificando. Eu vou atacar o nosso amigo aí, Remorte. Só porque o cara não pode se defender, né? É só para dar um carinho. Só que durante o ataque, ele ativa a habilidade do anel. Então, o anel me tenta e ele tem agora a habilidade que, enquanto ele for o guardião do anel, ele não pode ser bloqueado por criaturas com poder maior que o dele. Entendeu? A primeira habilidade do anel, criaturas com poder maior do que o dele não pode bloquear ele. Ih, calma aí. Será que eu caí do Discord? Talvez. Alô? Tô desconectado, mano. Ih, calma aí, gente. Meu Discord foi pro caramba. Pera aí. Pera aí, meu Discord. Alô, Discord. Calma aí, rapidinho. Deixa eu só voltar aqui rapidinho, família. Ai, câmera mais chat. Calma, calma. Não criamos pânico. Galera do YouTube. YouTube, ó. Aguarda um pouquinho. Coisas que acontecem no meio da live, tá ligado? Discord morreu. Vou editar essa parte? Provavelmente não. Ou talvez eu edite, não sei.
Que editar dá mó trabalho. É um intervalo comercial aí, família. É isso. Alô? Voltou. Aí. Foi intervalo comercial. Intervalo comercial. Pera aí, É pera o aí. pausa, pausa para os patrocinadores, É né? isso, aqui não teve. Patrocínio Discord fazendo o quê? Dando ruim, é isso. Pronto, voltamos. Que é É esse isso. Pode ir, negócio aí na Thiago, seu mesa com esse turno. dado gigante aí? É que tá marcando a quantidade de cartas que eu tenho na mão. Ah, brabo. Tá. No passe eu vou pagar 3 e aí eu vou tentar fazer um Tireless Provisioner. Ele é uma criatura 3-2, um elfinho. Odeio elf. Mas ele tem Landfall, toda vez que o terreno entra em campo de batalha sobre o meu controle, eu crio uma food ou um tesouro. Mamãe! Meu Deus. E aí? Se ninguém Ok, anular. Ok, se ninguém anular é a nenhuma. resposta. Beleza, então eu tô tentando botar ele aqui no spell table, mas tá difícil. Eu tô jogando de Naya, tem dois anula possível. E Ah, nenhum deles tá no deck. matei dois terrenos vermelhos. Ele morre com choque, esse menino aqui, tadinho. Morre com. Ai, caraca, spell table. Tireless Provisioner. É esse aqui, rapaziada. Ó, draw do turno. Tá, esse aqui eu já não precisava comprar, não. Vou fazer o terreno do turno aqui. Ih, rapaziada, eu vou passar na humildade. Aqui é só no passa-passa, passa-repassa. Já tá Caraca, na preparando. moral, tá muito engraçado esse jogo pra mim. Já preparando as maldades, o Thiago tá maluco. Não, pior que assim, é isso, tá ligado? Tipo, eu fiz um setup muito bom de early game. Só que, por exemplo, agora eu preciso comprar alguma coisa que me dê mais draw, alguma coisa que comece a acelerar meu jogo. Senão vou ficar naquela de ficar cozinhando, cozinhando e só tem um monte de terreno, um monte de coisa, mas não faço porra nenhuma. Mas é isso. Vai lá, Thiagão. Isso aí. Eu vou tentar jogar meu comandante aqui. Eu vou jogar uma branca, uma vermelha, uma branca, uma azul, uma vermelha, uma qualquer. E tentar jogar o Kikar. Por mim, tá jogado. Quando ele entrar, todo mundo toma um. Todo mundo toma E um ele é. por causa do encantamento, né? Isso. E tô passando. Se eu brincar o quê, cara? Ele quica duas vezes? Como é que é? Fica aqui. Como é, cara? Se Como eu é? brincar o quê, cara? Ele quica duas vezes? Talvez, não sei. Ó, no final do seu turno, eu vou chamar o homem. Tô pagando 5 manas aqui. O Estou inimigo. tentando fazer o Inigo Montoya. Inimigo Montoya. Foi. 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 Então, Foi. Antep. Draw. Ok. E agora. Ter alvos aqui mesmo, talvez, provável. Deixa eu ver. Vou pagar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Estou fazendo aqui o Nazvan, o teleiro reverenciado. Hoteleiro? O É, hotel. teleiro. Quando ele entra em campo, eu procuro no deck um card de equipamento e revelo. Se eu Beleza. revelar o martelo de Nazan, eu coloco no campo. E não coloco na minha mão. Daí eu embaralho o deck. Vai dar E aí, spoiler pra toda vez gente? que uma criatura equipada que eu controlo atacar, eu posso virar uma criatura alvo que o defensor controla. Boa. Vai dar spoiler pra gente? Ah, com certeza eu vou buscar o martelo de Nazan. Obviamente. Ele entrou, estou buscando o martelo de Nazam, que é um equipamento muito da hora que não tá aqui. Cadê? Que não tá no deck. Não tá no deck, tá no deck, tá no deck, tá no deck. No deck tá. Aconteceu recentemente Tá aqui no meio alguma das fichas. gameplay que o amigo nosso procurou uma carta no deck e de repente não estava. Ah, procurou, mas não achou, né? É isso, Tá aí, acontece. ó. Martelo de Nazan. Martelo de Martelo de Nazan. Shazam. 4 manas. Quando ele ou outro equipamento entra no campo, eu já posso anexar a uma criatura que eu controlo. E a criatura equipada por ele ganha mais 2, mais 0 e tem indestrutível. Bacana. Rapaz. Ele entrando em campo, vou anexar ao Inigo Montoya. Eu vou responder. Vai lá.
Gosto. Eu vou Destruir virar uma martelo. azul e vou destruir o seu comandante. Boa. Eu vou Ah, responder. não. Não, não. Meu Deus. Ah, Tá? não, cara. Aí vai trigar. Eu vou castar a magia, né? Daí vai trigar ela aqui. É isso. Primeiro bota o espírito, aí todo mundo toma um Mas de dano. temos. Eu tenho uma dúvida aqui, vamos ver o que que acontece, Tá. mas Certo. vou proteger aqui ele. Eu tô pagando duas manas. Eu tô conjurando um artefato aqui, um equipamento com flash, que é o Silver Shroud Costume. Ah, Quando ele entra sim. em campo, eu anexo uma criatura que eu controlo. A Ela ganha criatura tem Shroud Shroud. até o final do turno e ela não pode ser bloqueada. Tá, aí vai ser duas coisas aqui, tá? Obviamente Beleza. o Pongify vai ser cancelado, porque ele não pode ser alvo. Só que o Thiago, de qualquer jeito, vai botar um espírito, porque é o cast, né? Não é, não precisa resolver. Aí ele bota. Sim. Aí como é que vai resolver? Ele vai botar um espírito primeiro, aí todo mundo vai tomar um de dano, né? Todos os oponentes dele tomam um de dano. Sim. Que entrou um bicho na mesa. E aí agora Show. resolve o seu, você vai conseguir fazer. Aí você anexa ao inimigo, né? Ó, inimigo. Isso. Só que o problema agora é que o martelo de Shazam não pode dar alvo nele, porque ele tem Shroud, né? Beleza. Sem problema. Não, por mim tá ótimo. Tá vivo aqui ainda. O importante é ele tá vivo, né? O importante é ele estar vivo. Ai, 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 meu Deus. Não tá muito bom, não. Podia ser pior, mas bom não tava, mas também tá bom também. Nossa, me deu até cãibra na coxa, moleque. Pô, cãibra na coxa, caraca, Caraca, do do nada. nada. Acho que eu tô precisando Do fazer nada, cãibra na exercício. coxa. É. Vem E aí, aí Thiago Academia. eu vou pro combate. O cara tentou acabar com o inimigo aqui, né, velho? Sabia. Agora mandei. Tô te batendo aí com o inimigo, ele tá imbloqueável. Ele tá batendo 6. É 3 double strike. Nossa. Eu vou tomar 6. Caraca, não Tem pode ser bloqueado. bloqueado, né? Que Caraca. beleza, hein? Olha. E aí eu vou passar o turno depois Ai, ai. disso. Alguém precisa destruir aquele artefato. Até fica mal Imbloqueável. aqui, né? Eu até olhei o inimigo de novo pra ver se ele tinha atropelar. Porque atropelar e aí acabou, não tem o que fazer, né? Tipo. Floresta, eu vou criar aqui uma comida. Aí, garoto. Foi pro Vou pobre. bater no nosso amigo Eric aí. Eric Um. Mármore. Tô apanhando. Eu não tenho bicho com poder 1, Qual estou que é? apanhando. É 1 de dano, né? Isso aí. Beleza. Oh, peraí. Oh. Ué, tu não Sim, eu vai. não fiz. Eu não fiz. Vou fazer outra coisa agora. Ah, tá, beleza. Eu vou pagar 5 manas. Então o anel não te tentou, né? É, tô fazendo fumigar. Que isso? Destruo todas as criaturas, eu ganho um ponto de vida para cada criatura destruída. Que Ai, sim, que isso? graça. Cara, eu tenho resposta. Alguém vai responder isso? Não. A Não, prioridade é você é o sua, Thiago. primeiro. A prioridade é sua. Ah, é É. verdade. Já que você vai Então responder, a gente não faz. eu vou pagar 3 aqui. Eu vou jogar um Cultivate. Eu vou buscar dois terrenos aqui no básicos no Grimório. Vou botar um campo de batalha virado na minha mão. Vou pegar uma ilha nevada. E estarei pegando um Pantanal Mato-Grossense ou uma floresta. Florestinha. O Pantanalzinho. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Pera aí. Deixa eu pensar. Acho que eu vou pegar um Pantanal mesmo. Só tem que achar o Pantanal Nevado. Aparentemente não tem, tá, gente? Ah, tem sim, ó. Aqui, ó. Aparentemente tem. Aí, vai ter o trigger aqui do. Calma aí, deixa eu. Da provisionista. Da provisionista. Vai, eu Você vou vai botar fazer um uma comida? tesouro. Não, vou fazer um tesouro. Eu posso fazer comida ou tesouro. Calma aí, deixa eu só dar uma boa embaralhada aqui. Ó, deixa eu só separar aqui em cima. Aí, ó, vou cortar aqui, tá? Pá, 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 pá. Aí eu vou botar a ilha na mesa, faço o tesouro e o pântano vem pra minha mão. Eu vou fazer um treasure. Ainda com a mágica na pilha, eu vou virar o escultor do inverno, vou desvirar uma snow, um terreno de snow, e aí eu vou pagar dois e vou fazer com lampejo um Sylvan Libraryzinho. É isso. Ok. E aí, pra mim, Resolveu. resolve a mágica. Tá, então aqui Top. foram dois. Aqui foram dois. Então ganho Aqui quatro. foram 4. Um, dois, três, quatro. E aí foram quatro também, né? Ah, não, o Eric Meu. foi quatro. E no A morte foi remoto 2. foi dois. Beleza. O Santana mandou um salve barra hashtag foco fire. Que isso, Santana? É.
Feito isso, eu tô passando, Thiago. Pode ir. Caraca. Humilde, tá? Humilde aí, ó. Farizinho. Deu uma resetada no jogo. Ó, Trigger do Sylvan Library, eu compro duas cartas adicionais e aí eu escolho duas cartas da minha mão, né? Que eu comprei e para cada uma delas eu pago 4 de vida ou devolvo pro topo do meu grimório. Então tô com essas três aqui. Jesus Cristo! Esse deck me abandona. Tá, eu vou comprar esse cara aqui e vou deixar essas duas aqui no topo, tá? E aí. É, Grimório Silvestre. É isso. E aí eu vou. Ah, não, caraca, eu já ia passar. Esqueci que eu tenho o pântano que eu comprei no outro turno. Eu vou passar, gente. Aí tá, fa... tá fácil pra mim jogar. Eu posso pensar o turno de vocês. É isso. Então, Trau. Eu vou virar uma vermelha e uma qualquer. Eu vou jogar um Young Pyromancer. Toda vez que eu jogar uma Instant ou Todo Sorcery, mundo tomou eu de crio dano, tá um ligado? elemental. Quando ele Ok. entrar, Todo mundo se tomou ele de dano. entrar, Entrou, toma um entrou. de dano. Geraldo tomou um Beleza. dano de dano. É, aí eu vou. Vou virar uma aqui e vou fazer um brainstorm. E aí bota um boneco e todo mundo toma mais um de dano. Exato. É de um em um, chega em 40 rapidinho, né? Fala, Luquito! Luquito, agora nossas lives, né? Nossas mesões de Commander com os apoiadores estão rolando às Duas, terças-feiras. Terças e três. sábados. Sábado tá sendo mais complicado porque eu tô tendo evento, essas coisas, mas eu acho que sábado agora vai rolar. Inclusive, eu tenho que pagar duas lives que estão atrasadas, duas mesas que estão atrasadas, mas terça e sábado vai começar a rolar agora com mais frequência. Tá, eu vou devolver essas duas cartas aqui pro topo. Tomou mais um de dano? Não ainda. Pensando aqui, o que que eu Descer essa faço com isso planície, terreno do daqui? turno. E tô passando. Três mana. Ok. Untap. Keep draw. Bom draw. Vou. Vou de vingança, né? Tô pagando 4, 5, 7 manas. Carai! Inigo Montoya. Ah, ele tem ímpeto, né? Esqueci disso. Ele tem ímpeto, Cadê o Thiago com a emoção? Pô, amigo, se você visse a minha mão aqui, tá triste, tá, cara? Tá triste, moleque. Qual é, Thiago? Já foi melhor, hein? Tô indo Última pro vez que eu combate. tentei dar uma emoção, Ela levei tem 6. Caraca, ainda ímpeto? tô. Tô indo pro combate. Caraca, ela tem ímpeto, moleque. Tá maluco. Ah, tu precisa de. Ah, tá. Tu não consegue anexar agora, né? Não, não consigo anexar. Ainda bem, né? Pior é que não se faz com saco. Deus! Deus é. Pô, além do cara ter destruído tudo, o cara ainda tem mais de vida, né? Aí fica difícil de defender. É, mas É, mesmo então. assim, 21 de comandante e acaba o jogo, né? Tô batendo 6 aí, Fire Blast. Eu tô fora, né? Fazer o quê? Aí eu vou passar o turno. Ai, ai! Ai, ai! Beleza. Ai, Deus. ai, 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 Calma, pai, calma. 44. Vamos lá. Destiny Draw! Uma bosta. Eu vou fazer, rapaziadinha. Vou fazer uma vista do dossiê porque vai entrar em pé, o que eu quero. Que Ela isso? atropela? À vista? Não, o coisa. Eu tô O com medo inimigo não atropela dessa ainda. Mute. Eu tô com medo dessa Mute. Não Ainda. atropela ainda. Ainda não, amigo. Ainda, ainda. Só que assim, é a deck de equipamento, né? Então, pô. E tem verde, né? Verde atropelar é tranquilo. Cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer X pra 4, 2X pra 4. Eu tô Eita. fazendo o fazendeiro da vila.
Quando ele entra no campo de batalha, eu crio X fichas de criatura pequenino e X fichas de comida. Então, quatro pequenino e quatro comida. 4 pequeninos, 4 comidas. Brabo. Aqui, ó, 4 pequeninos foram passear além das montanhas para brincar. E é isso. É isso. No, posso jogar? Fire. Pode? Ah. No passe, então, eu vou pagar, eu vou fazer um Druida do Borel. Borel. Ele vira adicionar uma mana incolor à minha pool. E aí eu vou pagar dois aqui no desespero e vou jogar um Sylvan Scrying, que faz eu buscar um terreno, revelar e colocar na minha mão e depois embaralhar. Por que que eu fiz isso? Porque eu olhei minhas duas cartas do topo. E agora eu vou procurar um terreno. Qual terreno que a gente pode procurar? Acho que eu vou procurar isso aqui, rapaziada. Não queria dizer nada não, mas acho que é o que tem pra hoje. Acho que é o que dá pra Isso aí é brincar. um Dark Depths? É um Dark Depths. Tá bom, tá bom. Pô, tem um monte de mana, não tem nada pra fazer com esse monte de mana. Acho que é isso mesmo. Deixa eu só conferir aqui pra ver se eu não tenho nenhum outro terreno melhor pra situação que eu estou agora. Que eu não esteja lembrando. Glacial Chasm. Clássico. Eu não sei o que isso faz. Que eu esqueci, na verdade. Glacial Chasm é o terreno que não gera mana, você não pode atacar, tem upkeep cumulativa e criaturas não causam dano de combate a você. Pô, eu não tenho esse aí não, mas porra, seria uma boa, tá ligado? Acho que vai ser esse mesmo, rapaziada. É, vai ser esse mesmo. Vou botar um Dark Depths na minha mão. Sylvan Scrying no cemitério. Vou dar Tem uma. teste prestígio nesse deck, né, Thiago? Tem sim. Ah, tá. Ah, normalmente eu uso o Sylvan Scrying quando eu já tenho, tipo, alguma coisa. Quando eu já tenho um plano, tá ligado? Então eu já vou buscar um terreno tendo um plano. O problema aqui é que o meu plano é. Ih, caralho! Levei o Druida do Borel de volta pro coisa. Tá igual eu que embaralhei minha mão uma vez? Pô, moleque, aquela lá. Foi a mão ou foi os terrenos? Foram os terrenos sem Foi minha embaralhar? mão. Não, foi os terrenos. Eu Não, embaralhei os terrenos, moleque, velho. aquela lá, porra. Nossa, eu tava tão Na moral, cansado que eu embaralhei os terrenos e um pouco da minha mão, aquela lá moleque. foi, moleque, foi animal. Ó, Nossa. manutenção aqui, né? Quer dizer, draw step, eu vou comprar três, aí eu vou ver se eu vou. Qual é? Deus, não me abandone agora, Deus. Tá, ok. Porra, uma merda ainda, mas tudo bem. Ai, que saco, tá. Tá, vou deixar assim. Vou dar draw. Upa. Aí eu vou fazer o Dark Depths. O Dark Depths entra com 10 marcadores de Ice Baby nele, tá? Deixa eu até clicar aqui pra galera que tá assistindo ver. Pô, beleza, parabéns! Aí não, pô. Aí tu não me ajuda. Tá bom, eu vou botar o nome dele aqui depois. Ele entra com 10 marcadores aqui. E aí eu pago 3 e removo. Quando ele não tiver nenhum marcador, eu sacrifico ele e coloco a Maria do Lago, Marit Lady, que é um bicho lendário 20-20 voar indestrutível. Basicamente é Destrutivo. isso. Só isso. Só um 20-20. Basicamente isso. Só E isso, só. eu tô passando, família, com duas cartas na mão e muita fé no coração. E um sonho. Beleza. Untap. Draw. Ai, ai, ai. Sono? Tá com sono, Fire? Tô com fome. Pô, moleque, para com isso, cara. Tá com fome também, Thiago. É, eu fiz um lanchinho, aquele lanchinho safado, né? Que não. Né? Não com o campo da ruína foi tão desejado. Ai, ai, ai. Cara, eu vou virar uma azul, uma vermelha e uma branca. E vou tentar dar 5 de dano na Samute antes que ela equipe. Aí você me obriga a tomar medidas desesperadas, cara. É complicado. Vou responder. Caraca, Caraca. maluco, cheio de resposta. Tô fazendo dois aqui. Tá, calma aí, Aí calma aí. vai. Ó, só vai É, ter tem o trigger, trigger aqui, ó. fala. É, E aí? antes tem o trigger do menino ali. Vai botar um elemental e todo mundo toma um Vou de botar dano. mais um alemão. Tô bem pra mão de dano. Mão de Isso, dano. boa. Beleza. Eu vou pagar duas aqui, uma vermelha e uma branca, com a cidade de bronze. Tô tomando mais um de dano. Mais um. E eu vou
Eu vou. Criar uma magiquinha aqui do deck. Inventory Management. Nossa. Tem Split Second para cada auri equipamento que eu controlo e eu anexo a uma criatura que eu controlo. Ah, boa. Caraca. Nossa, é muito bom. Isso veio agora Caraca. em Fallout. Fallout, né? Nossa, isso é muito bom. Isso é muito bom. E aí, vou anexar as duas dois equipamentos aqui. Mesão de É, comando e agora British já era. japoneses jogando comando. Caraca, o melhor comentário, amor. Muito bom, muito bom. Cara, Caralho, tem e split second agora? aí, não pode nem anular, né? É, Tem split second. não pode nem respirar, não pode nem pensar, mané. Só pode Ah, pensar daí depois que o já era. bagulho Estou resolve. anexando. Caraca. É. E agora deu 5 de dano. Ela tá com menos 1 de vida. Não, pô, ela ganhou o Shroud. Não, Não, porque o Shroud quando Shroud é entra. só no, quando entra em campo. Ah, quando o bagulho entra em campo. É. Isso. Ah, Isso aí dá mais um porque metro. o outro dá indestrutível, O né? outro é Nossa, indestrutível. a criatura não pode ser bloqueada, meu Deus. É, o Mais equipamento dois, aqui mais zero, rapaziada. agora esse equipamento aqui ele só deixa imbloqueável. Tá. É, eu acho que ali agora é a gente tentar arrumar uma forma de destruir o equipamento que deixa imbloqueável, senão vai azedar o Ah, caldo. ou bicho dele. Ou o quê? É, o bicho dele. Não, calma, não entendi. Ou? Ou exilar o bicho dele. É, Ou exilar o é bicho exilar. dele, é. Exilar resolve. Jesus. É, e tô passando agora. Coitado, Thiago. Aí, É. já que as duas vezes que eu Não, tentei. eu tentei duas vezes, tentei duas Não, vezes pô. aí, ó. Eric, foi mal, desculpa. Beleza. Tentei duas vezes agora. Thiago vai ganhar o troféu do Eu Legal. tentei! Split second ainda, sacanagem. Quem fez essa carta? Split second, cara. Split second. Cara. Deixa eu ver. Veja. Se eu parto pra agressão de cara ou não. Ai, cara. 4. Vou ter 2. Ok. Bom, vou fazer o seguinte. Estou pagando aqui duas vermelhas e uma branca. E mais uma branca. Quatro manas. Vou fazer o efeito da armaria de Axeguard. Virar ela, sacrificar, procurar uma aura e ou um equipamento, revelar e colocar na mão. Jesus, Deixa eu ver só para vocês verem. E eu vou buscar os dois. caraca, é e ou E ou. caraca, o bagulho é muito bom. Que isso, cara? Eu vi, não tá aqui. Ô, Thiago, Tá ah. vindo, tá vindo. Me apareceram com um cachorro quente aqui. Pô, moleque, não brincar não, cara. Salvaram. Pô, o maluco mandou cheio de fome, apareceu o um cachorro quente lá. Eu não vou nem falar acho que eu tô cheio de fome aqui, porque se aparecer alguma coisa, alguém com comida aqui, eu vou infartar. É isso. É isso. Apenas. Pior que, moleque, aí, vou falar um negócio pra vocês, hein. Eu fiz um estrogonofe de frango ontem que, puta. Aí, Caraca. Eu tenho uma pergunta, Thiago. gostosão, moleque. Gostosão, tá? Thiago, Muito bom. você vai querer o famigerado empadão? Cara, a gente tinha falado de outra coisa, lembra? Não era o empadão, era. Ah, Guaravita. Pô, amigo, Guaravita. não precisa trazer o Biscoito empadão. Globo Não, e o não precisa Globo. trazer o empadão. Pelo amor de Deus, amigo, traz um engradadinho de Guaravita, sei lá, não sei. A gente tem que ver isso aí. Te mando, faço Engradado. pix, tu, O porra. engradado é meio complicado, né? Porque é uma caixa grandona. Não, mas não tem um engradadinho pequenininho, não. Pô, sei lá, vem com seis, sei lá. Não sei, enfim. Eu posso levar seis. É. A gente vê como é que vem. Pô, moleque, caralho. Aí, na moral, muito ruim, cara. Uma das piores coisas de morar em São Paulo. Não tem Guaravita, cara. Eu vou levar uns Guaravita mais e um mineirinho pra galera experimentar. Não tem mineirinho em São Paulo? Que eu saiba, não. Galera,
Estou revelando Máscara de Avacyn Eita e porra. Manto dos Anciões. Reginaldo. Mais uma dois Beleza? Hexproof. Beleza aí. E o Manto dos Anciões, ele pega tudo que eu tenho no Faz cemitério alguma de coisa? equipamento e aura e bota no campo. Quando Isso. entra. Ah, tá, tô Quando entra. ligado, tô ligado. É, valeu sim. Pera, mas. Ah, tá. Tu tem muita coisa no cemitério de equipamento? É. Ainda não. Ah, mas ele dá mais um pra cada hora e equipamento anexado, Pra né? cá. Isso. Beleza, beleza. Ué, não Se foi ninguém aquele der mesmo? um Windfall, tá massa. Se ninguém der o quê? O Windfall? Isso. O Windfall é uma roda, né? Que Tá, craftar beleza. Ah, mais tá, pra. que você descarta, né? É. E aí, isso aqui vai pro cemitério. Vou pagar dois e vou fazer a máscara de Não, de Avacyn. boa. Boa. Se ninguém for responder, o martelo de Nazan já vai anexar no inimigo. Eu não tenho E resposta. aí? Nem eu. Também não. E aí eu vou pro combate. Ai, ai. Mais um, mais dois e Com Fire Hexproof. Blast. Que isso? Tomo 12? Você vai tomar 3, 4, 5, 6, 12 de dano. Fire Blast, Global Fire Blast, outra Global Fire Blast. Na próxima eu já perco o jogo. Vamos suave. E Vamos suave. aí, eu não desci terreno, vou descer aqui no Stomping Ground virado e tô passando. Ele tem vigilância, tu bicho? Tem. Tem. Vigilância. Caraca. Ai, rapaziada, ou a gente quebra aquele. Ou a gente quebra os artefatos, ou a gente mata o Eric. Que isso, pô? Ué, não tem muita opção, não. Se bem que se a gente quebrar os artefatos, ele vai voltar com o manto de Joanesburgo ali no, na mão dele. Complicou, complicou, família. É só alguém dar Windfall, né? Pô, amigo, É verdade. eu não tenho Windfall, Esse é o problema, não ter cartas. não. Ué. Ai, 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 ai. Vamos lá, né? Vai, Vamos lá. Fire. Confio, Fire. Eu acredito, Fire. Eu vou fazer 5 manas. Eu vou fazer o pônei motivado. Toda vez que ele ataca, as criaturas atacantes recebem mais um até o final do turno. Se uma comida tiver entrado no campo de batalha sob meu controle neste turno, eu desviro aquelas criaturas e elas recebem mais dois adicionais até o final do turno. Tô batendo tudo no Eric. Não consegue fazer comida? Não, não consigo. Tô Putz. batendo 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu vou bloquear o pônei. Beleza. Tô tendo 10 de dano em você. É quanto do comandante? Não, Não, não não tem tem como. comandante, não. Ah, não, o comandante não tá aí, não. Ok. Não. Então são 10 de dano, né? Total? Aí, Ou uma só? já deu uma ajudada, moleque. Já deu uma Já ajudada. reduziu. É, o Thiagão vai ter que fazer. Vai ter que dar mais 22 ele aí, Thiagão. Ah, eu tentei duas vezes, já não sei mais Eu não o vou que conseguir fazer. É, tirar. ô Eu não vou conseguir Thiago, é tirar só 10 você. marcadores aqui, não, velho. Ô Thiago, é só você fazer o quê? 22 fichas. É só vi. Ah, é. É Ah, só agora ficou 22 no fácil. passe, no No passe. passe. Tá. Deixa eu pensar. Ó, no passe então, passou, né, Fire? Tá, no passe eu vou pagar 3 aqui para fazer meu comandante. Eu vou pagar mais 3 para tirar um marcadorzinho aqui, vai a 9. Vamos lá, Sylvan Library. Vamos lá, Sylvan Library. Vai, Ah, não, já abençoada. sei o que Pá. que tem aqui em cima, mano, que inferno. É, draw aqui, draw, draw e draw. Ah, pelo amor de Deus, Arena! Tá, eu vou botar esse aqui no topo, né? É, nossa senhora. Eu vou comprar. Na verdade, eu vou comprar duas. Porque eu quero essa daqui também. É, vou comprar duas, botar uma. É, e eu vou tomar três de dano, né? Um, dois, três. É quatro? É com a caralho. Salgado. Vou fazer uma Mist Rainforest. E aí já vou tomar mais um de dano. Ou a 30. Pra embaralhar esta bosta. Nossa, mano, tá muito. E vou pegar um terreno nevado, né? Vou botar um. Não, pera. Ah, não, tem. Eu esqueci que tem o terreno que é esse aqui, ó. Só que eu acho que eu quero verde e azul. Cadê o verde e azul? Verde e azul, verde e azul, verde e azul, verde e azul.
Verde e azul. Pior que tem um. Cara, tem muita global nesse deck também, mano. Mas, infelizmente. Preciso de draw. Acho que essa. Eu... Se não achar verde e azul, pega verde e preto também. Foda-se. Calma aí, rapaziada. Prometo pra vocês que eu vou achar um dia essa carta aqui. Pô, não tem verde, azul e preto? Não tem verde e azul, cara. Não é possível. Eu não tô doidão. Existe, Você né? tem, aqueles terrenos duplos de. Aqui, pô, verde e azul. Isso Achei. aí. Tá virado, isso aí. É, Essa então, são aí eu ia esses, pô. falar. Então, eu lembrava que eu tinha. Então, É o são... buraco na neve. É, não, o buraco na neve é outro. Pô, acho que é o buraco na neve, acho que é o preto e azul. É o preto e azul. Né? É isso aí. É isso. Então, calma aí. Deixa eu embaralhar esse aqui. Cara, esse daqui é um dos shields mais gostosinhos que eu tenho, moleque, de embaralhar. E aí, deixa eu ver se eu não embaralhei nenhuma. Não, não embaralhei nenhuma carta que tava na mesa. E aí, vamos lá. Jesus Cristo. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui pra dar uma ajudada, pera aí. Pô, Thiago, Tá. assim, é um bichão, vira as manas, faz um negócio pior ainda. Não, eu não tenho muito o que fazer não, mas eu... Ai, cara. Tenta zaralhar. O máximo que você puder zaralhar é melhor ainda. Não, é, deixa eu... Dá pra eu dar uma pequena zaralhada, eu acho, de... Deixa eu passar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze. Ah, dá... Ah, é... Dá pra... Gosto, vai, manda braba. Tá, vamos lá. Combate... Eu vou atacar. Combate. Eu vou Pode atacar. me atacar, me ataca, me ataca, pode me atacar. Pode atacar mesmo? Pode, Então, pode vou sim. te atacar com o Jorne, tá? Jorge? Com o Jorne. Terminar, Aí. 300. Calma, não tinha. O trigger dele vai pra pilha. Foi pra pilha o trigger. Aí Beleza. eu vou adicionar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete manas. E aí. Sete manas na pilha, vem o trigger dele e vai desvirar todas as permanentes de neve. Então, desvira essas aqui. Tô com sete manas na pilha. Deixa eu pegar até um Ele da... também, né? Ele também, caraca, verdade, obrigado. Sete manas na pilha. Ah, eu vou pagar mais duas pretas aqui. Essas pretas eu já vou gastar. E aí eu vou pagar mais uma, duas, três, quatro, cinco. Tá no Fechado total. tesouro. Fechado tesouro também, se quiser. Seis. Caraca. Seis mais sete dá 13, né? 13. Com mais duas pretas, eu tô jogando um Exsanguinate. Cada oponente perde X de vida, eu ganho uma quantidade igual à vida perdida, dessa forma. Dá quanto, total? Dá 13 de vida pra cada um. Não, não, não. Ah, não, tá 3 total. Ah, tá. Beleza. É, 13 total. Tá bom. E aí eu vou ganhar, deixa eu abrir a... Pô, não precisa abrir, né? Dá 39, né? 13 vezes 3, 39. 39. Isso aí. Tô com 69 de vida. Haja ficha pra criar aqui, velho. Você só tem uma missão, Remorte. Pingar 69 na mesa, Não, cara. pingar 9. Só 9. Só 9. Só Ah, 9, só 9. ou então. ah, é. Ah, ou então ele fala assim. Pô, mas o Eric consegue me dar 21 de dano, né? Porra, aí é foda. Ou então vocês deixam ele me matar agora, aí alguém mata ele na volta, tá Não dá, ligado? o bicho dele tem vigilância. Pô, mas ele Eu tem tô na ber... 9. Eu tô na berlinda aqui, cara. Então, ó, você. Na verdade, o Thiago. Eu vou passar, tá, Thiago? Pode jogar. O Thiago, ele tá numa encruzilhada, que é. Se ele tiver como, eu não sei se ele tem, mas se ele tiver como, ele pode matar o Eric. Mas aí vocês dois têm que lidar comigo com 69 de vida. E é de boa pra mim. Caraca, é de boa pra tu? Pra mim é de boa. Cara, tá bom então, Você não cara. mata o dano de comandante? É, isso é verdade. Não, e eu já usei uma das minhas win conditions e não ganhei, tá ligado? Então assim, tá esquisito o jogo pra mim, mas é isso. Vai lá, Thiago, você que sabe. Já joguei uma ilha e é. Cara, pior que eu nem consigo, eu acho. Poxa. Eu vou tentar jogar meu comandante aqui. E tô passando. E Condado, desculpa. um de dano em todo 20. mundo.
né? É, quando ele entrar um de dano em todo mundo. Nada pessoal, tá, Eric? Ah, tranquilo, tranquilo. Não, eu tô vendo que agora virou Arcanine A aqui. Kelly. Ué, o inimigo Montoya é inimigo do povo, ou não? Não sei. Eu não vi, eu não lembro, eu não vi esse filme. Não lembro da história. Já, é, passei já. Será que é uma planície? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. É. Tô tentando fazer o seguinte. Tô pagando 5 mana. Tentando destruir todas as criaturas. É, eu Pera, não. o que que ele fez? O que que ele fez? Tá tentando destruir todas as criaturas. Eu não tenho nada. Eu também não tenho nada. Por mim. Pô, destruiu. Não que eu acho que isso aí vai fazer muita diferença, né? Mas. Agora faz, é só bater um Mas por um. só pra garantir, né? Só pra garantir. E, cara. Ai, tô com muito medo ali do Thiago. Com tudo isso de vida. Mas não é o único problema. Ah, mas nesse momento agora, né, amigo? É. Cara. Eu sou o único que não preciso. Quer dizer, talvez o Thiago também não, mas eu sou o único que não preciso de bicho pra ganhar jogo, tá? Só avisando. Eu não ganho batendo. 4-5. Então, pra Ó, mim. então, ó, nada pessoal, Thiago. Tô fazendo aqui o Manto dos Anciões. Qual dos dois, Thiago? Não tem equipamento nem aura no meu cemitério, mas o inimigo agora vai estar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Batendo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso mesmo. Tá batendo 10. Infelizmente, eu achei que era 11, mas não é 11. É Jesus. 10 não é 11, né, rapaziada? verdade, tem toda razão. Tô indo pro combate. Batendo em ti, Thiago. Thiago, Diário Planalto. Diário Planalto, 20 de comandante. Carai. Tá bom, humilde, tô vivo, Deus é bom. Ih, não, errei aqui o comandante. Calma aí, Sabute. E agora eu morro na volta. Não sei como que Morre, tu não. morre, né? Não tem como. É, pô. Ah, o remorte ali, velho. Ainda tem o Ele não te matou chamado Grito de agora? Como Guerra, é que né? ele vai te matar na Não, mas volta, seu é. bicho? Passou. Ele Vou passar, tinha. vou para o comandante. Ele tinha a menina ali, a Young Pyromancer na mesa e não te matou? Imagina sem ela na mesa agora. Né? Ferrou, mano. Caralho. Vai lá, vai lá. Olha. Tem algumas coisas aqui que me salva, né? Deus tem que ser muito bom comigo. Fala, Downloadinho, como é que faz pra jogar esse comandinho, pô, irmão? Aí tá fácil aqui, ó. apoia.se/DiarioPlanalto. Venham fazer parte dessa comunidade maravilhosa. Maravilhosa! 4 manas, eu tô fazendo Elanor, jardineiro. É, quando ela entra no campo de batalha, eu faço um pouquinho de comida. No início da minha etapa final, se eu sacrifiquei uma comida nesse turno, eu posso procurar no meu card, no meu grimório, um card terreno básico e colocar no campo de batalha virado. Eu vou pagar 2, sacrificar uma comida. Mais 5 aqui. Gasta 3 de vida. Encerrar meu turno e procurar por uma lente básica. Valeu, Troy! Obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo. Posso ir, jogador? Pode ir. Caraca, velho. Silva. Deus, Silva Library. Silva Library. Silva Library. Silva Library. Silva Library.
Eu não tirei um de vida aqui, eu tirei um de vida Eu aqui. vou deixar isso aqui no topo. Pô, acho que eu não vou deixar sempre no topo, não. Acho que eu vou tirar, tomar 6. Tomar 8 de Acho dano que aqui. o Kikar não fez o remorte. Oi, fiz o Kikar. Vou tomar 8 de dano aqui, rapaziada. Vou botar as duas cartas, as três na mão, tá? Eita! Eu Tem que veio bom esse draw. vou fazer uma passagem de ladinho. E aí, pô, pior que agora eu não sei. Porque o Eric, ele é muito cheio da maldade, né? Eu tô sem mão. Tá. Oh! Ele vai comprar o terreno do topo, se Deus quiser. Caralho, eu tô sem mão, é muito bom. Eu tô sem mão. Eu não tenho mão. Tá, então eu vou passar, seja o que Deus quiser. Ai, Jesus. Quatro cartas na mão. Ai, Deus. É que o Thiago, o Remorte já tentou duas ou três vezes aí te zaralhar e não conseguiu. Eu tô aqui. Será que eu vou conseguir tentar uma vez e conseguir? Uma vermelha, uma qualquer. E uma azul. Eu vou tentar jogar um Jeskal's Will. Eita! E vou exilar os três do topo. Ah, não tem o comandante, né? Não. Fez o looting. Ih! Olha ela aí, ó. Famigerada. Esse último é o quê? Fruit of Possibilities. Nossa, moleque! Olha só! Olha só! Olha essa compra! Se tivesse a menina na mesa aí agora, hein? Beiranzinha. Cara, eu vou gerar uma vermelha. Porra, e vou jogar um Fate Misloot. Eu vou draw 2. Porra. Descartar 2. Porra nenhuma. Ai, ai, ai. Tem alguma coisa dele que dá pra destruir ali de artefato? Que vale a pena? O Tudo. bagulho Tudo, que dá imbloqueável. destrói o que deixa Ah, é. bloqueável, melhor. É. Mas também não posso. Ó, esse aqui deixa imbloqueável, esse aqui dá Calma aí, indestrutível, cara. esse Não é aqui dá possível que tu inventou uma não dessa. é, não é, não é Esse metido a aqui dessa, dá foi mal. mais ou menos. E é isso, acabou pra mim. Falou. Passei. Sim. Ai, cara, pô, na moral. Caralho, que Tem merda. alguma coisa que eu possa destruir ali? O artefato. Ah, mas também Qualquer não coisa. posso. Qualquer coisa. Cara, eu acho que o pior ali é só o que deixa bloqueável. Mesmo. Pô, diz que você comprou um terreno, na moral, Eric. Porra. Não foi terreno, não foi Ai, terreno. caralho, aí é foda. Mas também não foi um negócio que resolve o jogo de uma vez. Tipo, Pô, matar os sabe que eu três vou ter de que uma vez só? escolher quem matar, É né, velho? isso, irmão. Se vira aí, escolhe aí. Escolha tua. Só que se escolher errado, né? Eu tô ligado. Eu sei que você tem alguma coisa muito boa aí, Thiago. Eu tenho, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tem várias coisas muito boas aqui, cara. Eu sei que eu vou comprar elas uma hora, se Deus quiser. Ó, tô indo pro combate e vou pro tudo ou nada então. Tô Ah. batendo em ti. Que isso, vim? Não, do Thiago, né, que você falou. Não, você mesmo. Que isso, cara. Tá. Eu vou responder a declaração de atacante pagando uma verde e fazendo uma ave do paraíso. Beleza, vou bloquear. Oi? Vale Aí. para o paraíso. Calma, aí. Caralho, achei que tivesse mamado agora, mas não. Graças a Deus eu não fui tão burro assim. Pera aí. Eu vou pagar uma preta, uma verde e mais três. Um, dois, três. E eu estou tentando fazer um julgamento de Wind Grace. É uma instantânea para qualquer número de oponentes alvo. Eu posso escolher uma permanente que aquele oponente controla. Aquele jogador controla e destruir ela. Tá bom. Tá? Eu vou dar alvo na sua seu equipamento que dá imbloqueável.
Tá bom. Vou dar alvo no, na criatura do Firebrand e vou dar alvo no encantamento do Tiagão. Resolveu? Resolveu. Tô tentando bloquear aí o bicho. Bloqueou. Bloqueei? Muito obrigado, Bloqueou. óbvio do paraíso. Você foi muito importante. Segunda main phase. Ah, cara. Lá Ai, vem. lá vem. Lá vem. Combate. Vou Combate. pagar dois. Combate extra, foda-se. Fazendo aqui uma Bloom Tender. Humilde! Humilde! Porra, humilde! É isso. Pode ir, pode ir. Meu Deus, eu estou vivo ainda! Eu não acredito que eu estou vivo, velho. Não Vou foi por fazer falta de um. tentativa. Não. Exatamente. Eu não posso fazer. É, vou fazer, né? Fazer um. Fazer? Fazer o quê, amigo? Não sei o que você vai fazer, não, amigo. Só Não, faça. dá pra fazer mesmo, dá pra fazer mesmo. Eu vou fazer 3 manas aqui. Vou fazer a Rosie. Quando ela entra no campo de batalha, eu crio uma comida. Toda vez que eu criar um token, eu coloco o marcador -1/+1 na criatura alvo, que não seja Rose. Eu não posso fazer nada. É, eu Famosa tô fazendo. rosinha, né? É, tô fazendo um Deshire, o condado pros mais íntimos, né? Esse é o que paga 2 e cria comida? É, ele entra desvirado. Ele entra virado se eu não. Se eu controlar. Calma. Entra no campo de batalha virado se eu não controlar uma criatura lendária. E a galera Ou seja. falando que é combeiro safado aí, ô Fire Blast. Cara, meu deck nem tem combo porque a carta que faz o combo do deck nem é da coleção. É isso. Ai, seus trouxas. Isso aí, Eu farezinho. vou pagar. Eu vou pagar 2. Vou fazer uma busca longínqua. Vou procurar por uma carta que não é uma floresta no meu deck e vou botar no campo de batalha virado. Boa. É só pra mim ou coisa do farezinho também tá dando interferência? O fone dele, o microfone. Deu Deu uma bug. bugadinha. Cadê? Bosques esparsos. Ele é uma planície, Tá além de bom. ser uma floresta. Eu não vou embaralhar porque eu também vou fazer outra coisa. Eu vou pagar 3 manas e vou fazer um cultivate. Caraca, tirou todos os terrenos do deck, pelo menos. Pode ir, Thiago. Pode ir? Vamos lá, Sylvan Library. Vamos lá, Sylvan Library. Me ajuda. Um, dois, três. Ah, cara, me ajuda, cara. Que inferno! Que inferno! Mano. Ai, cara, peraí. Eu vou deixar esses dois. Não, é, vou devolver esses dois aqui e vou comprar só uma só. É isso. Eu vou fazer a. Caraca, cara, que inferno. É, vou fazer a mana do turno. Vou pagar 2 manas aqui, uma preta e uma verde. Vou fazer Profane Tutor. Tem suspend 2. E aí, quando ele resolver, eu procuro por uma carta no meu grimório e boto na minha mão. É isso que tem para fazer. Eu podia fazer essa porra com um passe, né? Foda-se também. Pode. Tô com uma carta na mão. Pode jogar, ô Thiago. Beleza. Uma carta e um Back. sonho. Crawl. Pô, sou burrão, né? Devia ter comprado tudo, que na volta eu vou. Ai, cara. Ah, Thiago, aí na volta eu só vou ver uma carta a mais. É isso. Eu preciso comprar coisa para me salvar. Que a vida agora também, né? Tanto faz, tanto fez. Virar uma mana azul e uma vermelha. Vou jogar esse passarinho aqui. Ele é Fly. Quando joga um Instant ou Sorcery, ela ganhou mais um até o final do turno e Trample. Balmo, esse é brabo no Brawl. Brabíssimo. Balmo. Thiago, eu descobri um deck muito legal agora pra poder farmar vitória. No Brawl? Na Arena? Depois passo. Boa. Tô passando. Ai, meu E Deus. Terreno, terreno, Happy terreno, terreno, Draw. terreno, terreno, terreno. Hum. Meu Deus, cara. Ah, também não.
Tá. Isso é bom. Ah, calma aí. Bom pra quem? É. Ah, pra mim, né? Lógico. Cara, tô pagando aqui 3 mana fazendo a espada de banquete fome. Ai, Jesus, o que que isso faz? Cara, eu vou responder isso aí. Boa. Manda ver. Boa. Tá, eu vou tentar anular Ah, isso aí. você vai conseguir, cara. Deus é Eu bom. confio. Tá anulado. Ah, Tá ok. obrigado, Deus. Isso aí era o GG pra mim, né? Que dá proteção contra o Pra mim Vigilant. também. E pra mim também. Não, pô, você ainda podia bloquear com a Rosa, lembra? Proteção. Ah, é, ela é branca, verdade. É proteção contra o verde e contra o preto. É isso aí. Todos os meus bichos são verdes. O meu semi-frodo também, Thiago. Não dava pra parar. É, É preto e hoje. verde dele. Seus comandantes também. Tiagão, te amo, Tiagão. É isso. Pô. Tamo junto, tamo junto. Conseguiu Tamo finalmente, né? junto. Depois de tentar zaralhar o Alguma Eric. coisa tem que seguir, cara. Ó, beleza. Tô indo pro combate então. Aham. Inigo batendo em ti, Thiago, Planinauta. Ai, cara, eu vou pagar 5. Manda ver. Fazer meu comandante Exila, bloquear exila. e perder meu comandante. Pensei que ele ia exilar. Qual que é o. Peraí. Como. O que dá ainda isso? Qual que é o poder da sua criatura? É 10? 10, né? Ela tá 9-9 no momento. 9-9. O que tá indestrutível é o martelo de Nazan, que dá mais 2, mais 0. Mais 2, E mais 0. destruir, ela fica 9, 8, 7, 6, barra 5. É, não, 6 barra 6. 6/6. Isso. Não, beleza. Senhora, essa dúvida. E eu vou passar o turno. Deu. Cara, não, esse jogo, moleque, esse jogo, ele tá muito bom, porque ele parecia que ele, tipo assim, parecia que ele já tinha desandado e do nada ele ficou travado, tá ligado? Ele tá tipo assim. Desandou para outro lado. É, tá esquisito. Eu vou fazer 5 manas. Tem. Olha o combo, combo. 4. Ih, não dá não. Peraí. 4 manas, Frodo. Início do combate. Eu faço uma comida. Ô amigo, o Frodo não tá mais com Oi. o anel, não. Oi? O Frodo não tá mais com o anel, não, pô. Ele morreu. Não, mas o anel ele fica. Não, não. A O conta do efeito, anel fica. sim. É, O conta do anel. o contador, mas ele não tá com o anel, pô. Não, ele não tá com o anel, mas é só pra saber como eu dando primeiro. Ah, beleza, Ele beleza. não tá com o anel. Pera aí, ele não tá com o anel ainda. É, tá, aí eu vou pagar 2, que eu já paguei aqui, né? Calma, jovem. Você já. Você. Calma, calma, gente, calma. É porque tava em pé ainda. Ah, não, tá, Aqui. beleza. Você fez Ah, não, agora. tá aqui. Tá aqui não, tá aqui, tá ali em cima. Eu tô perdidão já. Tô vendo, tô vendo. É, então, entrou a ficha, eu vou botar o mais um aqui. Tá. Eu vou pagar 2. Vou sacrificar a comida. Ganhar 3 de vida. Tá. Na verdade, não é 2. Eu vou pagar 1 e pagar mais 1. Caralho, aí eu não entendi Eu vou ganhar nada. 6 de vida. É É porque porque minha o. habilidade de comida custa menos. Ah, é. Daí eu vou ganhar 6 de vida. Pare, se você causar 2 no Eric, acho que eu consigo derrubar ele na próxima. Não, não consigo, Como que ele desculpa. vai fazer isso? Só Deus sabe, né? É, na próxima eu consigo, amigo. Na próxima eu Eu vou consigo, eu te tentar dar um garanto. choque nele aqui. Pera aí, rapidinho. Dá um choque nele aí. Choque no sistema, eu tô passando. Caraca, moleque. Não consigo nem Vai mais que, né? tirar. Não consigo nem mais tirar os marcadores da minha Dark Depths. Dark Depths. Tá, vou ver as três aqui do topo com a Sylvan Library. Ai, Deus, obrigado, obrigado. Alguma coisa diferente. Pô, na moral, rapaz. Ah, eu tiro um negócio aqui, né? Tô com um aqui. O suspende ele tira em qual fase mesmo? É na No manutenção? começo da sua, no começo da sua equipe. No começo do Upkeep. pick-up. Aí eu busco, né? Tá, então eu vou deixar assim, ó. Vou deixar assim. Não, pera aí, pô. Eu vou comprar a carta do turno. Eu vou deixar aqui em cima essa daqui. E aí, beleza. Tô no meu turno. Eu vou pagar uma verde, uma azul e uma qualquer. Eu vou fazer o famigerado Uro, Titã da Faz Natureza. o Uro, Faz o faz o Uro. Uro. Ele entra em campo de batalha, eu sacrifico a menos que ele tenha escapado. Ele não escapou, então eu vou sacrificar. E aí, quando ele entra ou quando ataca, eu ganho 3 pontos de vida e compro uma carta. Então ele foi pro cemitério.
Porra, devia ter comprado as outras duas também, né? Caraca, velho, foi mal, gente. Eu tô me espleiando muito. Eu devia estar usando mais a vida como recurso. E eu posso botar um terreno, né? Ah, não, eu compro uma carta, Isso. comprei. É, posso botar um terreno na minha mão no campo de batalha. Nossa, moleque, eu fui muito burro, porque eram dois terrenos e eu podia simplesmente fazer os dois agora. Eu vou fazer um Bojuka Bog. E agora, cara, eu tô com medo. Exilo Qual que é cemitério o do alvo? Eric. Do Eric? É? Mas o Eric tá no top deck, mano. Não sei se ele vai ter. É. Tá quantas Não cartas na sei. mão, Thiago? Deck de equipamento tem Duas. essa sacanagem dessa. A massa canhão já tá em campo já. Ih, peraí. Ah, tá. Ih, Que é mais sagrado que isso? calma aí rapidinho. Calma aí rapidinho, galera, porque acho que eu fui burro, mas acho que não, talvez não. Ah, não! Vai dar tudo certo! Acho que vai dar. Calma, vai Tu dar? pode escolher não resolver a mágica suspensa que o Luxo falou. Ah, obrigado. Não, mas eu quero, cara. Bagulho é um tutor, como é que eu não vou resolver? Não, deixa eu resolver. Boa noite, Luz. Como é que tá? Não, eu achei que tivesse feito merda, mas não fiz não. Beleza. Eu vou slow do Thiago, pô. Thiago, foi mal, mas. Deck Izzet, tá ligado? Porra, cemitério aí, já passei muito mal pra deck Izzet cemitério. E eu vou passar, pode jogar, Thiagão. Fiz a boa pra tu, hein, Eric? Caralho, Cadê? Vai agora eu resolver compro. tudo? Passing Não, Flames. pô, suspende dois, falta um turno Ah, ainda. tá. Falta um turno ainda, verdade. É, né? Vai que ele manda um Passing Flames do nada ali. Eita, fiz merda. Ah, estraguei meu shield. Ih, Porra. pegou shield. Eu achei que o bagulho tivesse por cima, tava dentro. Eu fui dar Cara, uma manhada. jogar um terreno. Ai, Deus. Aí eu vou. Será que é melhor. Agora uma dúvida aqui. É melhor tentar destruir o Nazan ou dar 3 na vida dele? Tem uma Braid. Essa é uma boa, né? Não, calma, não fez sentido essa pergunta. O Abrade não dá É. três na vida. Ah, é É, o da Abrade dá verdade, única da coisa. criatura. Então É só destrói o Nazan. verdade. Então eu pego Pronto, as suas perguntas. respondido. As Putz, não. suas perguntas estão respondidas. Pronto, né? Beleza. Foda-se, já respondi a pergunta. Moleque, ô Muito Eric, na boa. moral, se tu comprar um bagulho que devolve, sei lá como, os equipamentos que para pra mesa, na moral, eu vou te xingar até amanhã. Só tem mais uma carta que busca no cemitério e é o Reforja. Ah, tá, tô ligado, carta essa. Não, mas pelo menos não devolve tudo, né? Pelo menos isso. Não devolve tudo. Ah, mas aí tu vai me devolver só o bagulho que dá imbloqueável e é isso, tu mata quem tem que Cara, matar. ganhou mais um. Aí eu vou virar uma mana vermelha aqui. Tomar um de vida. Vida é recurso, eu devia estar usando a vida É. com mais Eu maldade. vou jogar um motim aí, só pro seu o Samu bater no Blue Tender ali. Caraca! Ah, Caraca! bom. Motim! Aí ele vai pra dois e vou bater três em você, voando. Tomei Pera, tu tá três. com quanto de Tô vida? passando. Ah, tu. Agora vai pra Calma. cinco. Ele. Não, calma, ele tá. Quanto que tá esse bicho ali? Ele tá. Ele O foi, ganhou Samu? dois e mais zero. Ele ganha mais um mais zero pra cada instantâneo feitiço que ele Não, não, não. faz. Digo o Samutinha lá, o Inigo Ah, tá. Montoya. O Inigo tá 6/8 no momento. 6/8. 6, são 12. Ah, tá. O Thiago tá com 6 de comandante só, então. Beleza. É. Não, é eu que não posso. Eu que não posso me dar o luxo, né? Nem Você também não, eu. né, Fire? Ah, é, tu tá com. Nossa! Aí tá na berlinda. Não, eu e Fire a gente não pode tomar mais nenhum tapa dela. Eu tô no Nem top down. pelado, nem o inimigo pelado a gente pode tomar porrada. Tô comprando a carta aí. E. Ok. Passou? Não, ele falou Ok, ok. ok, ok. Calma. Eu vi, passei, hein? Eu vi, passou Não, disse também, né? ok, Não é por aí. Eu disse não, cara, ele ok. falou ok, cara. Deixa de ser maluco vocês, porra. Caralho, os caras, né, mano? Puta merda. Ah, velho, tamo aqui. Isso aí mesmo, velho. Tô pagando 3 mana, tô fazendo aqui o machado de duas mãos. Não, calma aí, pô. Duas mãos? Ele tem uma aventura, mas eu tô fazendo a Ah, o cartinha machadão mesmo. mesmo. Toda vez que a criatura Ataca equipada duas vezes. ataca, dobra o poder até o final do turno. Ah. Legal.
E aí, se caiu, eu vou equipar. Vai cair. Vai. Resposta do Fire. É o equipas. Eu não tenho resposta, não. Eu Que também não. bem, Tiago, Samut vai a por 7 e enquanto não 9. tenho nada, não. Esse bicho atropela ainda não, graças a Deus, Elodídio. É o que tá Ainda salvando não. é o que tá salvando por enquanto. Ainda não Ainda trabalha. não atropela, velho. Vou Daqui ser a pouco obrigado a bater trabalha. no remorte agora, né, velho? E tamo aí, né? Tô te batendo. 17. Não, 14. Não. 7. Vai dobrar o poder. Vai ser 14. Vai ser 20. Ah, calma aí, cara. Que é isso, mano? Que Pera aí. isso, cara? É, ó, 7. Ela vai dar double strike, só que eu tô declarando ela como atacante. Então dobra o poder. Vai Sim. estar 14. 14 duas vezes, 28 de dano. Nossa. Joga o fogo, hein, Thiago. Vai. Ah, ó, se eu tiver, eu tenho no deck, mas se eu tivesse na mão, eu daria um Aetherizar aqui agora na moralzinha, mas tá no deck, não tá na mão. É, se eu tivesse um bagulho que exilo, também fazia isso. Não, mas é. Foi. Foi? Foi. Pô, nada, nada pessoal, remorso, É, mas lógico. você tá Não, pô, certo, você essa foi uma batalha está muito vivo boa. ainda. Essa foi uma batalha muito boa, porque o Rebote tentou de todas as formas dificultar o jogo para você, não conseguiu muito, mas mesmo assim você também demorou um pouco para tirar o primeiro da mesa, Tô né? batalhando, tô É, batalhando, tá mais difícil do que exatamente. parecia. Vamos lá, Firezinho! Pelo Ó, remorte, passa Fire! vindo aqui, Pelo pelo remorte, Firezinho! remorte. Vamos, pelo remorte! Esse arqueiro aqui tá foda. Não, Arena, Ah, não! caralho, Fire. Calma aí, Fire. Ajuda. Início do combate, eu vou fazer um token de comida. Como entrou um token de comida, eu coloco o um marcador mais um numa criatura que não é a Rose. Vou botar no Frodo. Vou respirar. Na verdade, eu fiz a jogada errada. Ah, calma aí, Fire. Pelo amor de Deus, Fire. Não é Eu fiz a jogada possível. errada. Não, eu Porra, fiz a jogada Fire. errada. Ah, calma Não, mas aí, Fire. não interfere em muita coisa, não. Não interfere em muita coisa, não. Tá bom. Não interfere em muita coisa, não. Tá bom. É, eu vou pagar um pra poder ganhar 3 de vida. Tá. Vou declarar ataque. Tô batendo no Eric. Vai trigar o anel. Agora ele está com o anel. É, eu vou comprar uma carta. E descartar uma carta. Tomei Não, dano como antes. Arena, não! Caralho, Fari, que susto! Não, Arena. Tá, vou descartar um Terraço do Condado. Beleza? Vou pagar dois. Vou fazer a Aurora da Esperança. Vou pagar. Ai, caramba. Ai! Pera que caiu. Vou pagar. Vou sacrificar uma comida. Opa, é quatro. Vou ganhar três de vida. Para de ganhar vida, Fábio. Tá, paguei um aqui. Eu vou pagar dois para comprar uma carta. Quase que deu pra ver. Caraca, E obrigado, Arena. o Fire Obrigado, Arena. usou 15 mana e ainda tem mais 15 em pé, moleque. Que Eu isso? vou pagar 5 manas, derrubar os poderosos. Nossa. Calma aí, Vou destruir. bota pra baixo aí, tá na. Isso, tá no. Aqui. Não, bota na mesa, bota na mesa, bota na mesa, bota na mesa. Eu Isso. destruo todas as criaturas com poder igual. Era igual? Destruo todas as criaturas Maior. com poder maior que Maior. 2. É igual tu vai destruir a criatura, porra. Maior que 2. Maior que 2? Pera aí, quanto que é o bichão aí? O O inimigo inimigo. tá 7. O Thiago Inimigo tem poder criatura? 7. Eu não, graças a Deus, Então cara. maior que 3. Então maior que 3, porque o Frodo senta 3. Herói do Oh, povo, nossa, Fire muito bom. Blast! Porra, herói do povo, Fire Blast! Voltou. Vamos! Herói do povo. Respirei. Eu fiz terreno do turno? Eu acho que eu não fiz terreno Porra, do Fire, não turno. faço a menor ideia, Eu mas. não fiz terreno do turno, tenho certeza que Eu eu não fiz acho que não terreno. fez, não. Desce aí. Eu também Não acho fiz que terreno não. do turno. Tô fazendo um pântano e tô passando. Vai lá. Tá no passe, eu vou ativar a habilidade do meu Uru. Vou pagar 4 Caraca! aqui. Vou fazer ele exilando 5 cartas do cemitério. 1, 2, 3, 4, 5 cartas do cemitério. E aí, quando ele entra, eu ganho 3 de vida e compro uma carta e posso colocar um terreno da minha mão no campo de batalha. Botei o terreno da minha mão no campo de batalha. Vou a 46. 6.
E aí, ainda no passe, eu vou pagar 3 e tirar um marcador aqui da Dark Depths. Quanto que ela tá de marcador? 8 marcadores. Oito Vou marcadores. girar a rapaziada. Aí, ó, tirar o último marcador aqui do Profane Tutor. Vou tutorar uma cartinha para minha mão e depois embaralhar. Agora a pergunta é: como que eu ganho do Fire Blast? Você pode ganhar concedendo. E que é isso, Fire Blast? Bem prático. É bem prático, pô. Ah, Todo mundo mas ganha. aí, cara, porra, tem o bagulho mais engraçados, eu acho. Ai, cara, eu não queria tutorar o bagulho pra me proteger, eu queria tutorar o bagulho pra ganhar o jogo. Tá? Eu tenho quantos de carga? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Podia tutorar alguma coisa também pra me dar mais draw, né? Se bem que eu. Calma aí, Firezinho, calma aí. Ah! Não! Ah, vou te cortar. Sim! Não, calma aí, eu vou pegar essa aqui, foda-se. Essa aqui vai ser muito mais engraçado. Ah, toma no cu! Não, isso aqui é muito bom, cara, não tem como. Eu esqueci dessa carta, essa carta é muito boa. Tá, pô, moleque, eu vou pegar essa carta aqui, foda-se. Ai, cara, eu queria. Ai, eu queria. Ai, meu comandante, meu comandante. Você me mata na volta? Faz que não, né? Mato não. Graças a Deus. Assim, se você considerar que o meu Frodo tá batendo 19, pode 19? sim. Não, tô zoando. Pô, mano, não brinca não. Ele tá Caiu. batendo dois. Não, calma aí, pô, não brinca não. 19, caralho. Vamos lá. Vou fazer os cortezinhos aqui. É isso. Volta pra lá. Tá, agora eu vou pra. Vou draw step e vou comprar 3 do Silva. O que que eu botei na mão? 1, 2, 3. Irmão, é tudo na mão. É tudo na mão? É tudo. Nossa, 1, 2, 3, Nossa, eu 4, vou 5, 6, tomar 7, um 8, 9, uro 10. ali. Amigo, é tudo na mão. Vou perder 8 de vida aqui. Vou a 38. Vai, Thiago, faz teu nome, Pô, velho. moleque, Thiago, faz o uro. agora o bagulho vai. Porra, moleque, agora o bagulho Faz ficou. o uro. O bagulho tava ruim, mas agora o bagulho ficou muito bom. 1, 2, 3, 4, 5. Vou pagar 5. Eu vou fazer Planetário dos Veldalkianos. Tem flash, flash? Eu posso. Não! Calma aí! Errei! Pedra do Horizonte! Planetário custa 4, porra! Calma aí! Era pra ter falado, não, tá vendo? Porra! Tá vendo com esse Moleque, amigo? eu ia. É isso, tá ligado? Eu ia tipo só. Foda-se. Pedra do Horizonte, seguinte. Calma aí, deixa eu só. Eu fui burro? Não, não fui burro. Se eu perderia a mana, não gasto. Ao invés disso, aquele mano se torna. Aquele mano é foda. Aquele mana se torna incolor. O Fire Blast, tu tem uma carta em pé. Um terreno em pé? Eu tenho um pântano e um sonho. Pântano e o sonho. E seus bichos, ninguém tem Dof. Caralho, ia falar Dof Touch. Dof Dof Touch. Toque Mortífero, não, né? Não. Tá, vamos lá então. Caraca, moleque, isso vai ser muito engraçado, gente. Desculpa. Eu vou pagar. Não, não vou pagar, não. Ou eu vou pagar? Eu vou pro combate primeiro. Combate, Fire. Tô te batendo 6 aí com ouro. Aí, Trigger, eu vou ganhar 3 de vida. Um, dois, Bater. três, calma, pô, vou comprar uma carta. Porque eu quero ver o caos. Interessante. Não, não tenho terreno. Calma. Eu quero Vou ver o tomar os caos, dois. moleque. Eu quero ver o caos, é isso. Eu vou deixar o Eric jogar mais um turno só pra ver o que ele vai fazer. Tomou seis? Tomei seis. Beleza. Segunda main. Musa. Moza. Dois, três aqui. Tá? Ainda na segunda main vou pagar uma mana preta para jogar ela pra pool. E aí eu estou passando meu turno. Uma mana não gasta ataque na Pedra do Horizonte. Manutenção do Eric. Eu vou desvirar tudo aqui, tá? Ok. Pode jogar, meu querido Eric. Antep Aí, draw. agora ficou muito bom. Eu faço isso aqui, eu faço a Samut. Global. Certeza que é global. Não, não é global, não. Não? Não é. Lá vem pedrada, Que rapaziada. é? Que isso?
Não, é porque essa multa tá custando 9 agora, né? Eu tenho 10 Ah. mana disponível. Ah, aí você nem equipa, né? É, real. Que pena. Que pena. Caraca, Fire. Não, eu acho que vou tomar no próximo turno mesmo. Mas eu vou fazer isso daqui. Vou fazer isso aqui. Fazendo aqui uma Misfit Politoforjadora. Nossa, muito boa, muito boa. Lady Linda, Gaga. linda, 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 linda. Eu amo essa carta. É uma das minhas Lady. cartas favoritas do Magic. Também é uma das cartas mais bonitas que eu já vi. Eu procuro equipamento, revelo e coloco na mão. É agora, Deixa eu ver se tem um mano. equipamento que salva a minha vida. Deixa eu ver se tem um equipamento. Pera aí, talvez tenha. Eita. Salva minha vida. Entra na minha casa. Eu tenho que Um fazer equipamento. um anel desse, Thiago. Só que Salva a o anel mesmo. mim. Como é que é, amigo? Não, fazer um token de um anel pra fazer assim, ó. Tá com anel. Entendi. Talvez seja isso aqui. Peço um minutinho para pensar um pouco, que agora o jogo tá complicado. Boa. Deixa eu ver se eu consigo me salvar. Tá, acho que já escolhi. Escolhas, escolhas. Tá, vai ser isso. Tô pegando aqui o Forjador do Sol. Ah, isso é bom, hein? Só forja. Nossa, muito bom. O que essa forja faz mesmo? Paga uma vermelha e uma branca, ele desanexa o Sunforger, ele procura por uma carta vermelha ou branca instantânea, com custo de mana construído 4 ou menos, e joga sem pagar o custo de mana. Essa carta é muito boa nesse tipo de deck, muito. É bom. Poderia ser uma E aí? espada, infelizmente é um martelo. É o martelo. Eita, martela. Tu tem deck de Isso aqui espada? vem pra minha mão. É, eu não tô fazendo a Brelha que é espadista. 6, 7, 8. Vou pagar 3 manas e descer. Eu vou pagar É, seis isso pode, mana. dependendo da situação do jogo, te dar uma salvada. É, então, depende das instantâneas, né? Depende da jogada, se tem uma instantânea que salva ou não, né? Exato. Tô Tipo, pagando três eu aqui. adoro fazer essa carta para buscar um Boro Charme, por exemplo. É muito bom, tá ligado? Tô equipando o Sunforger. Boa. Aí ela E três, né? ela Quatro. fica Mais quatro, mais zero. 5/2. A São Sanford quatro. dá mais 4 mais 0. São quatro zero. Então ela tá 5/2 aqui. Vou deixar aqui. E aí eu vou passar o turno. Calma, no passe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Eu tenho 12 manas aqui na pedra. Pode jogar, Farezinho. Pedra? A pedra faz o quê? O mano que seria gasto se torna incolor. Ah, tá. O mana que seria gasto se torna incolor. Droga. Três E o vezes que o. que tá fazendo desvirar? É ela É mesma? a Seedborn Muse, Musa Nascida da Ah, Semente. musa. Musa, ok. É. Eu vou Três pagar vezes uma oito dá ficada 24, aqui. né? 24. Tô fazendo o Bilbo. Bibo? Aniversariante. Bilbo aniversariante. É, se eu ganhasse ponto de vida nesse. Se eu tiver ponto de vida e vejo aquela quantidade mais um, eu posso pagar 5, exilar o Bilbo, procurar qualquer número de criaturas do meu deck, colocar no campo de batalha e depois embaralhar. Só faço isso se eu tiver 111 de vida.
Início da fase de combate, vou fazer uma comida, eu vou colocar o marcador mais um no Frodo. Eu vou pagar um. Ganhar 3 de vida. E tentar bater aí no nosso amigo Eric. Frodo Trigger está 3, né? a 3. Ele não pode ser bloqueado Ok. por criaturas com poder maior que ele. Ok. Trigger do anel. É, se a criatura bloquear o Frodo, ela automaticamente tem que ser sacrificada. Sacrificada. Vai ter dois Beleza. triggers. Eu vou comprar uma carta pela habilidade do Frodo, porque o anel me detonou mais de 2 vezes no jogo. E eu vou comprar e descartar uma carta. Beleza? Ok. Comprar uma carta e vou comprar e descartar uma carta. Eu vou descartar um Mentor dos Humildes. Humilde. Agora pode resolver. Eu vou pagar 2. Um de Perdeu um de vida. vida. Caraca! Agora é a família. O que será que vem aí? Black. Desanexar Sanforja. E tutorar aí uma E instantânea. tu pode bloquear também, pô. Porque agora. Exatamente. Que agora ela tem o um poder menor, né? Exatamente. Instantânea branca ou vermelha. Com custo 4 ou menos. Instantânea 4 manas ou menos. Sai daqui, sacou. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom também. Feitiço. Vai ser isso daqui. Na verdade, Estou eu vou. buscando condenar. Coloca a criatura Bota a atacante. criatura atacante alvo no fundo do deck do seu dono e o Eu vou controlador ganha vida igual à resistência responder. dela. Eu vou responder. Eu vou pagar um. Vou a três aqui. Vou ganhar 4 de vida. Quatro? É, por causa do Bilbo. Ah, ligão a mais, né? Eu vou pagar mais dois pra poder. Comprar uma carta. Pra uma carta. Eu tentei. Eu tentei, né? Tá, vai botar no fundo? Mas eu não quero botar no fundo. Pode colocar na zona de comando também. Botar na zona de À comando. Na comando vontade. de zones. E é isso aí. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar 3. Pô, queria um choque, hein? Não, pô, Signing Blood agora. Compra dois aí, Eric. Pô, Signing Blood, compra 3, caraca. 3, eu vou fazer a Frigideira testada em campo. Quando ela entra no campo de batalha, eu faço um token de pequenino e anexo a Frigideira no pequenino. Seguinte, a criatura equipada tem, toda vez que eu ganhar pontos de vida nesse turno, ela ganha mais X até o final do turno, sendo X a quantidade de pontos de vida que eu ganhei. Amigo, tem trigger da Rose. Tem trigger. Entrou ficha. Entrou ficha, vou botar o um marcador mais um. Nela, tá sacanagem. Vou pagar uma verde, tô fazendo Birds of Paradise. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove, dez. E isto. Ah, peraí, isto não. Bosque da Pétala Solar, entra em pé. Pode ir, agora pode ir. Eu posso ir? Tá, no passe eu vou fazer o Jorne. Ele tá custando 3, 4, 5, 6, 7 manas. Tem que pagar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fazer ele. E aí eu vou pagar mais 4 aqui pra gerar 4 e a 16 manas na pool incolor. Vou desvirar a rapaziada aqui. Aí aqui, rapaziada, é aquele momento que eu falei para vocês lá no começo do jogo que é: quando eu vou ganhar, vocês veem a vitória vindo. Porque, pô, o cara que tem o comandante que desvira tudo, uma cacetada de terreno,
E uma musa. 16 incolor na mão. É, uma musa, uma pedra do horizonte e uma linha de força na mesa. Dá pra perceber que tem, né, um setup muito bom. Então eu vou dar o Tá draw. montado o cenário. É, pô, né, cara? É isso. Três aqui. Cenário. E fez um tutor, né? E fiz um tutorzinho profano. Mas sabe o que que eu fiz? O que que eu fiz? Esse profane tutor, quer ver? Eu busquei. O que que eu busquei? Caraca, o que que eu busquei com o profane tutor agora? Eu não lembro. Mas eu vou falar para vocês que eu não busquei. Eu busquei o Exsanguinate, pô. Não foi? Não, não foi. Exsanguinate? Não, não foi. Eu não lembro Não, foi agora. depois. Exsanguinate jogou no começo do jogo, Thiago. É, joguei. O que que eu busquei com o profane tutor, mano? Porque eu não. Não foi Ah, pedra do não! horizonte, não? Eu lembrei! Eu busquei isso aqui que eu vou jogar agora. Pô, sou burrão. É, Tchau. Eu vou botar tudo na mão, porque foda-se, vida. Tudo que eu não perdi de vida, eu vou perder agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza? Vamos lá, combate. É, combate, eu vou atacar o Ataque um amigo Jorne. Firezinho com o Uro e o Jorne. Aí vai ter dois Tá. triggers, né? Do Jorne e do Uro. Eu vou primeiro fazer o trigger do Uro. Só que. Não. Primeiro fazer o trigger do Uro. Aí eu vou ganhar três de vida. Um, dois, três. Comprar uma carta. E posso jogar o terreno da minha mão. Vou jogar o terreno que eu acabei de comprar. Aí agora eu vou fazer o trigger do Jorne, que vai pra pilha. Eu vou responder pagando um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 manas. E aí ele vai desvirar tudo que é permanente, tudo que é permanente nevada. Então Levado. vai desvirar esse não, esse não, esse não, esse. Tinha 12, né, na pool? Você Doze tá na com pool. 28 incolores, se 12 for na desse pool, eu forma. vou É jogar 12 na mais pool. uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove na pool. Sendo que eu vou separar essas pilhas aqui. Então, duas pretas. Então vai ser 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 na pool! Com mais 16 aqui. 35. Mais essas duas pretas. Eu tô tentando fazer um tormento pra 35. O Fire cantou a jogada, hein? Fire cantou jogada! Eu também cantei jogada! Aí é o seguinte, vocês têm que repetir 35 vezes o seguinte processo: perder 3 de vida, a menos que vocês sacrifiquem uma permanente não seja terreno ou descartar uma carta. Se duvidar, o Fire ainda fica vivo. Então, que não seja terreno. Que não seja. Que não seja Então. terreno. Bom. É, É amigo. isso. Pra você ficar. Lutei bastante. Lutou, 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 lutou. Pô, Nossa! da hora. Que era isso? Tava no topo um impedir. Prevenir dano a criaturas. Fire. E aí? Fez as Deixa eu contas aí, ver. Fire? Eu vou pagar 4. Eita, porra. Ganhar vida pra Pagar caralho. 2, na verdade. Ganhar 8 de vida. Tá. Acabei de receber um follow aqui, mas eu não vi quem é. Alguém manda mensagem no chat aí pra eu agradecer, por favor. Fire pensativo. Você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 permanentes na mesa, pô. Dos 35. 35 menos 8 dá 27. 27. 27 vezes 3? Droga, por um pouquinho. Tu não tem carta na mão? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, não, menos 1. É 26. 26 vezes 3, 38. 26 vezes 3 dá 74. 38? Não, pô. 78. Ah, tá. Eu já pra caralho. É. Fire, foi por pouco, pô. A gente tinha que ter ganhado um pouquinho mais de vida. Poxa, sacanagem. Mas beleza, foi isso. É isso. Tava com a lanterna cromática na mão. É isso, família. É isso. E aí? Pô! Ó! Ainda Adorei esse cantei. jogo. Foi muito bom. Eu Jogo cantei a legal. pedra, rapaziada. Eu cantei a Não, pedra. eu cantei a pedra pré-jogo. Mas, pô. Pré-jogo.
É Eu cantei a pedra do verdade. pré-jogo, E falei, você pô, montou mesmo, foi só montando. O Thiago vai jogar de Mas Jhory aqui, que do ó. nada se ganha com 40. Ganha de Jhory com Rapaziada, ó. 40. Isso aqui que ainda é meu sonho de consumo de fazer. Ganhar o jogo com vocês não tendo mais Grimório. Esse é o meu sonho. Esse é meu sonho. Um dia eu vou fazer isso. É porque esse jogo tava muito agressivo, tá ligado? Tava muito pra fazer isso. Mas, enfim. É isso, gente. Cara, Pedra do Horizonte com linha de fogo. É, o meu, basicamente, assim, acho que a musa nem tanto, mas a musa ajudou pra caralho, né? Mas Pedra do Horizonte com a linha de força, ou então com a outra lá que eu tinha feito, né? É que tem uma. Como é que fala? Pra mim tem essa redundância aqui, né? Porque eu preciso muito disso aqui pra poder ganhar o jogo. Que é a Pedra do Horizonte ou o Crufix. E aí a linha de força ou planetário. Então tem essa redundânciazinha para eu poder sempre conseguir acumular bastante mana e fazer as mágicas com lampejo, porque o tormento é feitiço, o exsanguinate é feitiço. Eu jogo com esse outro aqui também que eu tô querendo pegar aquela versão nova lá do coisa que eu esqueci o nome. É Villainous Wealth, né? Aquela versão lá de OTJ como feitiço também. Então tudo é feitiço. E aí, como eu preciso ficar fazendo esse trigger do Jhorny de virar e desvirar terreno e adicionar um monte de mana e jogar isso no meio do combate, eu preciso fazer isso com lampejo. Então, se não tiver na mesa, aí fica muito difícil para mim. É isso, família. Mas vocês gostaram? Se divertiram? Foi top. Foi sensacional. Foi o jogo que parecia no começo que ia terminar. Cara, o jogo parecia que ia terminar muito rápido e a gente tá com 1h40 de jogo, pô. Deu o que falar esse jogo, hein? Deu o que falar esse jogo. Confesso que eu entrei pra mesa com medo e saí rindo. Não, calma. Eu falei assim, poxa, meu deck não vai suprir as expectativas do que eu estou esperando. Não, pô, tu meteu uma global ali que salvou, mano, no começo do jogo, tá ligado? Foi uma globalzinha de começo de early game ali, que deu uma salvada. E assim. Eu falei assim, vamos fazer a limpa ali rapidinho. É. Aqui não vai dar. E E foi assim, isso. e o. É que o Frodo também não teve muita chance de fazer muito mais maldade, porque se ele chega logo no. Se ele chega no, logo no terceiro coisa ali, né, do anel, fica complicado, né? Na verdade, quando eu começo a fazer o segundo, né? Porque aí eu começo a comprar muita carta. Pode crer, pode crer. Bem, rapaziada, eu vou encerrar o vídeo pro YouTube, depois a gente troca uma ideia aqui pro pessoal da Twitch. Quem assistiu até agora aí, gente, muito obrigado. Farizinho, qual que é a hashtag pra quem chegou até o final do vídeo no YouTube? Hashtag. Qual é? Hashtag Horizonte. Hashtag Horizonte, é isso. Deixa aí pra eu saber que vocês chegaram até o final. Deixa o like, se inscreve no canal, não esquece aí de compartilhar também se você tiver amigos e amigas aí que gostam de Commanderzinho pra vir assistir, se inscrever pra gente poder chegar logo aos 21 mil inscritos. Estamos quase batendo, hein? Já passamos de 2.700, então estamos quase Boatos chegando. que nos 21 mil, o Thiago pula de paraquedas. Não, pô, 21 não, Aí sim. 50. 50 mil, 50 mil pulo, é isso. Também tava um pulo de paraquedas da Pedra da Gávea. Não, pô, Pedra Boa. Gávea é paraquedas não, cara. É aquele outro, Parapente. Asa Delta, parapente. Paraquedas tem aqui em Boituva, pô, aqui no interior de São Paulo. Não, o Thiago Rapaziada, pula de paraquedas. do YouTube, beijo do coração de vocês. Tamo junto, até a próxima. Falou, valeu.